na estrada da Galileia, deixando a poeira para trás. Mas a morte chegou primeiro, já não tem mais solução. A menina está morta, grita a multidão. Um homem vem andando na estrada da Galileia, deixando a poeira para trás. Mas a morte chegou primeiro, já não tem mais solução. A menina está morta, grita a multidão. Não temas, crê somente, eu vou à tua casa. Eu sou a própria vida e o sol já está brilhando. Não ouça aquele choro, o choro da multidão. Eu digo, menina, levanta, eu sou a ressurreição. Somente eu vou à tua casa. Eu sou a própria vida e o sol já está brilhando. Não ouça aquele choro, o choro da multidão. Eu digo, menina, levanta, eu sou a ressurreição. Jesus está dizendo para você: levanta e anda na fé. Você que pensava em abandonar o Evangelho ou se afastar da presença dele, ele está dizendo: eu sou a ressurreição, eu posso ressuscitar a tua vida. Quem está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram e tudo se fez novo.